conto de fada e um capiteiro. Obrigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu aonde? É o Mandela. Fui, partiu aonde? É o Mandela. Cara, você tá cortando o seu cabelo, esse cabelo tão bonito. Pra que você tá fazendo isso, garota? Porque eu quero, o cabelo é meu, eu faço o que você quer, meu cabelo, minha filha, ó. Enche meu saco não, hein? Oi, bora acordar. Achei que você tinha ficado meio louca, achei que você tava conversando com suas amiguinhas. Aí eu te botei no lugar de novo, vamos levantar? Vamos lá, dá a mão aqui. Na sequência eles deram risada e falaram o que que é? Logo você, logo você, logo você, logo você, logo você. Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu aonde? É o Mandela. Fui, partiu aonde? É o Mandela. Tá. Separei, porra! Tô solteira agora. Sarradinha, namorar não pode. Sarradinha, namorar não pode. Nosso sentimento é só um grupo de pagode. Agora é sarradinha, namorar não pode. Sarradinha, namorar não pode. Seja bem-vindo, tudo bom? Peraí, eu consegui. Ai, gente, mentira, sabia. Então, ainda não, vai depender. Dependendo do quê? Da sua nota do Enem. Porque a gente fez um conselho aqui no Zé, a gente percebeu que lidar com gente inteligente é mais fácil. Mentira, né? Você tirou quanto? Minha nota? Terceira recompensada. E o meu Deus. Se separei, porra. Tô solteira agora. Tô achando que é amor. Oh, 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 oh. Tô achando que é amor. Oh, oh, oh. Tô achando. Porque quem te deu tem mais pra te dar. Dani, será que é hoje que vai, hein? Me diz. A Dani, você tá com carinho, só não pode se apaixonar.